Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Sarah Gamer falando mais uma vez. Trazendo aqui mais um vídeo do canal do jogo The Sims FreePlay. Nova missão iniciando. Lareira de pedra. O Natal na época do aconchego. Faça amor pela família, porque esta lareira está tão fria. Seu Sim precisa desvendar este mistério, derreter os corações de uma família gelada e salva o Natal. Essa missão tem um prazo de 13 dias para completar. Concluir objetivos na missão de Natal Lareira de Pedra para desbloquear prêmios diários. Termine uma missão de Natal para ganhar o modelo da Casa do Lago. Bom pessoal, vou terminar mais um vídeo por aqui e espero que vocês tenham gostado. Para quem é novo no canal, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Um beijo no corações de vocês. Fique com Deus. E até o próximo vídeo pessoal. Um beijo. Tchau pessoal.